Acho que a pandemia fez essa quase caricatura de nós mesmos, assim. Deu uma lupa, né, do que somos, e nesse sentido eu achei muito válido tirar todas as arestas, coisas extras que a gente vai colocando como camadas em discos, então arranjos, texturas, instrumentos, tananana, que é fantástico, que eu amo, que eu sempre explorei, mas enxugar e praticamente desnudar a minha música, assim, deixar ela nua, sabe? Eu acho que a pandemia me deu esse espelhão, assim, na cara, olha aqui as suas canções. E acima de tudo isso, eu acho que eu tinha um desejo de contar um pouquinho para as pessoas quem é a compositora por trás desses arranjos e dessas texturas, que eu sempre trouxe muitos timbres, porque eu acho que as minhas músicas têm substância, elas se sustentam sozinhas, sabe? Na voz e violão. Sim. Então, foi um projeto de muita intimidade, porque eu chamei um grande amigo, meu parceiro Lucas Martins, que está comigo desde antes do meu primeiro disco de 2005. A gente teve banda junto, a gente é amigo de escola, da equipe. É uma pessoa que eu tenho uma intimidade muito profunda, musical e pessoal, meu amigo mesmo de fé, assim, meu camarada. E eu chamei ele veio aqui em casa, a gente ensaiou em um dia, a gente tem tanta intimidade que é tipo... A ideia era ser muito, muito real, muito trazendo essa intimidade, muito verdadeiro, assim. Vamos fazer uma sessão aqui dentro da minha casa, das músicas voz e violão. A gente gravou tudo em um único dia. Quem nunca foi de fino trato volta pra casa assim, feito um trapo, nada lhe prende, e ainda quem tente é feita de gato e sapato sem mais. Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok, um pássaro, meu pai. Um país, Brasil. Um canal, esse. Um botão, inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa, e para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica, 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 clica. Clica, clica, clica.